Olá, gente. Eu encontrei esse relógio jogado e tive a ideia de desmontá-lo para me dar uma olhada no que estava acontecendo. Mas a pilha havia terminado. Aí eu peguei, resolvi desmontá-lo e fiquei surpreso do tamanho das peças que contém nele. São minúsculas, eu estou usando o macro. Olha o tamanho dessas peças aqui, ó. Olha o ponteiro, a máquina que cortou esse ponteiro, a máquina que fez essa peça aqui. Enfim, é muito, muito minúsculo, olha, muito minúsculo. Eu admiro a sabedoria humana quando quer fazer as coisas para o bem, eles fazem mesmo.